batendo seco. Ó. Ó. Tá vendo? Peraí, pra dar velocidade tem que ser aqui, ó. Não é. Pode desligar. Não é mesmo. Engraçado. E tá dando atrito na carcaça. Tem que montar tudo. Mas é o câmbio ou é esse negócio, então? Então, mas tem um rolamento que é embaixo aqui. Ele pode estar encostando aqui, ó. Ele está encostando aqui no... Ah, tem alguma coisa encostando aqui. É. Não é nada assim grave, mas o barulho é, né? É quando mexe esse aqui, né? Que faz. É, ó. Olha. É. Olha, é esse mesmo, acho. É. Acho que achou o barulho. Eu não vou achar, achei. O problema Que vai ter que tem que desmontar. desmontar. Ele tá batendo seco, ó. Tá vendo se ele tá na posição, às vezes, tá batendo incorreto, né? A hora que empurra, parece que ele faz. Quando vai centrifugar, para bater ela não vai fazer barulho, porque ela levanta aqui, ó. Ó, é. Não, para bater, aqui ele gira tudo, ó. Né? Gira o cesto com tudo. Aqui só gira para bater. Ó, tá livre, né? Aqui tá tudo ok. Na hora que desce essa peça aqui, lembra que eu falei pra você dessa correia? Tá vendo que ela tá começando um trinquinho aqui, ó. Logo assim, não, às vezes dura até muito. Mas logo estoura, tá vendo? Já deu um sinal aqui. Que o óleo umedeceu ela. Mas logo não vai ter problema. É aquela que você ia pegar lá? É. Mas se estourar, ela vai parar de funcionar só. Aí é fácil trocar. Então, dona senhora, vou tentar tirar aqui para ver se está encaixando bem. A correia para trocar é fácil, só solta aqui, ó. Trazer o motor para cá, faz isso, ó. Tá vendo que ela tem Tá mesmo, hein? Mas pode ser que dure muito, Ela hein? não tava, parece que... Então, é que eu falei pra você, ela umedece, ó, o óleo amolece ela. Parece que comeu depois que
Ó, Trocou? ela tá começando uns trinquinhos, mas ela é dura. Tá cebosa, tá vendo? Ó. Uhum. Mas ele dura muito ainda. Ele dura até acabar. É, né? Provavelmente. Essa tá bem firme. Essa aqui é de chapa com chapa aqui que tava. Deixa eu apertar os 4 de uma vez. Ver se ele some. O quê? E se o atuador não atuar? Não funciona. Isso aqui. Ih. Tô puxando aqui. Ele tá bem firme. Ó, você vê que nem jogo tem, ó. O complemento daqui tem a caixa. É.